ver aqui, as opções estão aqui em cima. Eu acho que só um pouco de dois pães de queijo. We just got into Paraisópolis, we're just getting some pound of queijo right now, get some drinks, and we're gonna keep walking around. É muito diferente. É, sabe que parece mais como organismo vivo, isso. Você nasceu aqui, né? Nasci aqui no Paraisópolis. E por quanto tempo você morou aqui? Eu morei aqui por 18 anos. E aí saí daqui em 2012. It was really cool. So when we were flying the drone, Eric took me to his grandmother's house, and then right next to it was his aunt's house, and then right next to it was his cousin's house. Oi, tudo bem? All right next to each other. Isso é comum aqui em Paraisópolis? Sim, aqui em Paraisópolis basicamente as pessoas se juntam, as famílias se juntam, e aí com o decorrer do tempo a família vai crescendo, eles vão fazendo um puxadinho, que é uma casa em cima da outra, do lado, no terreninho. Right now we're going to Bruna's house to meet up with Bruna. Eu tô fazendo um suco de caju. Mas aí, ali não. Caju. Caju. Caju é uma fruta típica do Nordeste. Eu provei caju. É, caju. Eu provei caju agora. É muito diferente. Eu nunca provei uma fruta, um sabor assim na minha vida. Muito boa. Eu gostei muito. Cujá! Isso é cujá. Caju. Isso é caju. Suco de caju. Isso. Ah. Melhorou. Ah, eu gosto muito disso. Suco de cujá? Vai que cujá é muito bom. Caju? Cujá. O maracaju. Maracaju. Acho que eu nunca vou falar isso certo. Tá ótimo. Muito bom. Tá, professor. Obrigado. Velho, isso é louco. O que devo vestir ao fluxo? Vestidão, ventinho. A sua namorada pode vir de short, mini short. Uhum. Mini short? É, uhum. Pra dançar. Uhum. Eu posso também, né? Pode, claro. É. Tchau. Tchau, tchau. Vamos dançar sim. Se não, eu vou descer com vocês, mas tá se cuida também. Tá bom. Muito obrigado pelo suco. Imagina. Próxima vez eu invento outro. Isso. É verdade. Maracaju, né? Vou ter que inventar o maracaju. Aberto aí? Aquele suco, meu Deus. Muito bom. Nossa, brasileiro. Hello, you guys. How are you going? All right, we just got the gang. We're heading to the Fluxo now. Now the party starts.
So we just walked through that whole crowd, and these guys are telling me that that was absolutely nothing. I'ma see what you got.